Pilots, prepare to disembark. Red ship active. Good luck. Copy, we clear District 10 and 11. Pronto, era só um morcego incomodando. Dentro do meu saco. Como é que tu fez pra pegar ele? E uma peneira e um pote. A peneira me caiu bem. Bem. Uhum. Levei um tiro ali legal. O que foi? Vai se fuder, cara. Eu já morri 3 vezes de maneiras imbecis aqui, cara. Meu Deus, o cara não morre. Morri de maneira muito idiota, cara. Muito ridículo. Cara. Olha teu amigo. Falta uma. Não dá. Eu tô apanhando feio porque o cara tá sempre me pegando de costas, cara. De um lado assim, ou de um lado que eu não vejo ele chegar, ou alguma coisa assim. Cara, olha, eu nasci lá no navio. Um imbecil aqui no apartamento agora. Matei dois ali, mas. O jogo me deixa no final do mundo também, né? Mais um robô aqui. Viu que eu não vejo? Tá jogando granada, míssil. Agora se fudeu. Agora eu preciso achar o cara que tá me jogando. Oh, lagou. Eu vou achar esse cara já. Resolver esse problema. Sai, seu burro! Peguei. Dei um olé bonito nele agora. Bliss, give me a sip rep. How the search team's doing? No sign of Barker or McKellen yet. The militia's putting up a hell of a fight in the harbor district. Chances are they're hiding out in there. Copy that. Keep me posted. Graves out. Ah, cara, eu... O cara tá sendo muito cagado nessa, cara. Muito cagado, cara. Tava aí em cima, não sei se tu pegou ele. Agora eu peguei. Eu fugi das granadas e não consigo, cara. Fazendo dash na árvore ali. E a árvore é mais forte que eu tentando. Não tenho sossego aqui, cara. Não tenho sossego, cara. O cara tá do outro mapa, tira de mim. Será que ele tá ficando doido, né? Tchim.
vou aqui na estrela. Tô indo. Ah, nosso amigo. Se fudeu. Pegou ele? Consigo, peguei, peguei. Desde o começo do jogo, cara. Eu explodi na cara dele, o negócio é que ele ficou preso numa caixa. Cara, tem imbecil tacando arco grande o tempo inteiro, cara. Pior que tem. Peguei. Pisei num cara aqui na estrela, tá sem muito sem robô agora. Eu acho. Não. Ah não, é do time. Peguei no ar, filho da puta. Bem feito. Me vi na subida pra. Tem um robô aqui na. Perto, aqui atrás da estrela, como chama? No porto aqui. É, tem um. Preciso de uma cobertura pra chegar no meu robô, mas tá difícil. Eu morri pelas costas, como sempre. AI offline, pilot mode engaged. Cara, eu dei 5 dash, cara, parado. Tanto isso que foi da dash. Me dá uma ajuda a esse cara aí, ó. Eu tô à frente aí. Tô ligando. Tem um cara nas costas aí. Ah! Tem dois morrendo no meio do mapa e a mira vai alternando em vez de mirar em um. Sim, e sim, eu sei como é que é. Ah, eu mirando no cara e tinha um robô nas minhas costas, cara. Não foi muito bom, eu morri demais, mas deu pra matar bastante também. Eu morri de maneiras imbecis, cara. É, eu também. E a mira tá estranha, cara. Eu acho que tive que ligar o V5 pra. Sei lá porquê, ele tava com 30 FPS, liguei o V5 com 60. Daí a mira ficou com lag, sabe? Brigamos com 3 robô. Eu tô morto, não posso fazer nada. Tem um cara te vendo aí, não sei como.